Estreia amanhã O Quinto Império, ontem como hoje, o filme em que Manuel de Oliveira revela a desmesura e a empresa de Dom Sebastião. O rei desejado, envolto em mistério, mito da Portugalidade, é interpretado por Ricardo Trepa. O filme parte da peça El Rei Sebastião, de José Régio, e teve estreia mundial no último Festival de Veneza, no qual Manuel de Oliveira recebeu o Leão de Ouro pela carreira. Muitas ordens a dar, muitas coisas a despachar e a decidir. Finalmente vai-se reunir o conselho. Achais que é Deus quem vos manda pôr as vossas razões acima dos juízos dos mais velhos? Estamos a dizer, hã? O que se ouve dizer? Mando-vos que vos expliqueis. Se Vossa Alteza me consentisse, diria que o convívio das damas nem de mais, nem de menos. Ao menos compreendeste as razões em favor do meu projeto? O reino está pobre, senhor. Bem sabeis que todos estaremos prontos a seguir-vos para onde quer que partais. Tanto vos cega o vosso grande ânimo como o baixo espírito dos que vos adulam. Basta! Manuel de Oliveira é convidado hoje do Magazine. Muito boa noite, Manuel. Muito obrigada por vir. O subtítulo do filme é Ontem como Hoje, O Quinto Império, Ontem como Hoje. Gostava de saber se há uma atualidade deste mito de Dom Sebastião e se há uma intenção política quando faz o filme nesta altura. Realmente, se eu chamei O Quinto Império Ontem como Hoje, há uma relação de um passado que vem da Idade Média, das Cruzadas, em que se lutava contra os muçulmanos, e agora há, em sentido inverso, o terrorismo, que é uma luta dos árabes muçulmanos contra a civilização ocidental, que é a europeia. Há uma relação neste ponto e há também uma relação na União Europeia, em que se determina um laicismo universal e uma democracia universal com um comando único para todos os territórios europeus. Como há também até o Bush, que quer fazer luta para impor a democracia com a Aliança Europeia. Ora, o padre Vieira falava do Quinto Império, dessa união, a que chamava o Império do Mundo. Quer dizer, todo um processo de harmonia com toda a mesma direção e a mesma acolhimento, quer dizer, ou harmonia universal. Parece que o mundo não muda assim tanto. Muda. Então, mas isto é, são representações, justamente, representações de mudança. Isto que acontece são representações da mudança. São mudança, mas com uma ideia que é permanente e que está em todos os imperadores, mas nunca alcançando esse máximo, que é o Império do Mundo. Que, segundo diz o Vieira, o padre António Vieira. Manuel, isto tem alguma coisa que ver também com o momento que Portugal agora atravessa e com esta descrença em que parecemos caídos e, portanto, o desejo de um Messias, de uma figura ambiciosa e que nos conduza novamente à glória. E é um bocadinho isso que representa também Dom Sebastião. Teve essa intenção também? Não, eu não tive intenção. Eu tive intenção de transpor a peça de teatro de José Régio e respeito inteiramente. E só lhe acrescentei a ideia do Quinto Império
porque se fala na peça do desejado e do encoberto. E o encoberto e o desejado fazem ligação com o Quinto Império do Padre António Vieira. Mais do que isso, até, ou antes, outros também, também faz ligação com Sampaio Bruno, o filósofo, em que ele dizia que o encoberto era figurado para ele na figura de Cristo, que tem um véu que lhe tapa os olhos, que é um quadro que existe no Museu de Arte Antiga, das Janelas Verdes. E há o Fernando Pessoa, que volta a ter a mesma ideia. Não? É claro que podemos fazer aproximações de muitos lados, porque estamos sempre a bater no mesmo, que é, no fundo, a governação do mundo e, digamos, o ideal, um ideal que se deseja, uma utopia que se deseja, uma utopia como é um farol para o qual se caminha. Se apaga essa utopia, apaga-se esse farol e ficamos sem luz, sem ver os caminhos. Esse é sempre o desejo de alcançar uma utopia para uma melhor realidade. É um desejo permanente que eu suponho existe nos homens. Este filme trata de ambição, glória, coragem, desmesura, utopia, tudo isto. Dom Sebastião diz que não quer degenerar os seus antepassados, diz que não quer ser fraco, que não quer sucumbir ao medo, parece arrojado. Foi tudo isto que fez de Dom Sebastião uma figura tão apaixonante para si? Eu fiz o que está na peça do José Régio. Está bem, mas eu transponho a peça do José Régio. Mas porquê que ela implica, ela implica com o Quinto Império e implica com aqueles momentos que eu digo históricos hoje que se aproximam ou que estão ligados ao mesmo tipo de coisas, não é? E é nesse sentido, mas eu não acrescento mais, nem digo que é bem, nem digo que é mal. Digo, transponho que lá está. O cinema tem essa função, transpor aquilo que é da vida, e é o sonho ou a realidade. E o que é melhor? O sonho e a realidade? O sonho faz da grandeza à realidade. Bom, eu não consigo perguntar-lhe mais nada depois disso, porque bem, eu pudesse embarcar no ótimo sonho. Muito obrigada, Manuel, muito obrigada por, ótimo, por vir ao Magazine. Estreia amanhã o Quinto Império, ontem como hoje, o novo filme de Manuel de Oliveira está a partir de amanhã nas salas portuguesas.